Esse Fé continua aqui falando da história judaica, a diáspora e como os judeus viveram desde o primeiro século até 1948, quando ele retorna então para Israel. Professor Eduardo, então uma parte dos judeus foram habitar na Pérsia, até mais ou menos ficaram em paz até o século 4, 5 depois de Cristo. Uhum. E uma outra parte foi para a Europa, norte da África, foi para onde? Para vários lugares, Europa, norte da África, mais para a Índia, se espalharam ao redor do mundo. E aonde eles iam formar uma colônia, uma cultura, por isso que o judaísmo não perde identidade. Exatamente. É um dos fatores, né? Porque, gente, para se preservar uma cultura, você tem que preservar principalmente seu idioma, que é o hebraico. O hebraico teve algumas variações, mais tarde nós vamos ver o ivrito, que seria tipo as gírias do hebraico, muito falado, mas o idioma hebraico foi preservado até então. Os antropólogos são unânimes em dizer que é uma peculiaridade enorme na raça humana a história da raça judaica, porque... É inexplicável, né, pastor Silvestre? Você conseguir um povo que não perde sua identidade, não perder a religião dos seus pais e não perder seu idioma e a busca pelos valores dos judeus ao ficar espalhados. Mas tudo isso é porque é muita coisa para explicar. Pode fazer uma propagandazinha? Tem seu livro, olha só. Por que Israel incomoda tanto o mundo? Nesse livro, escrito para o povo simples, linguagem comum, mas muitos líderes já têm lido. Nós editamos o livro agora no início de agosto. E no primeiro mês e segundo mês já vendemos 300 livros nas conferências que eu dou, nas palestras. Todo mundo quer adquirir, né, para conhecer um pouquinho dessa história. Foi feito para uma linguagem simples, o povo comum, para que a pessoa entenda um pouquinho do que a gente está falando hoje, porque não é estudado em lugar nenhum do Brasil. A verdade é essa. Por que Israel incomoda todo mundo? Então, você tem então, que... Nós vamos fazer uma... Tem que comprar para saber. Tô brincando. Todo mundo querer comprar, porque você vai explicar mais... Tô brincando. Mais detalhes. Legal. Mas aí eles vão... Com os sassânitas, eles tiveram paz. Uhum. Mas não foi assim em todos os lugares. Né? Não. Na Europa, eles sofrem perseguições. Ok. Então, essa pergunta é joia. Porque nós vamos tentar dizer em poucas palavras o que teríamos que explicar aos detalhes. Os judeus, ao serem espalhados ao redor do mundo, eles vão ser perseguidos durante um tempo em alguma região, depois uma outra. Em algumas regiões eles vão ficar em paz durante, às vezes, séculos, às vezes menos de um século, e começam a ser perseguidos. Porque onde eles foram, desenvolviam o comércio, as atividades profissionais liberais, igual falamos, e logo eles dominavam as regiões comerciais e o mundo financeiro, inclusive eram os grandes cambistas, que entendiam de moeda. Então, não teve na história alguém que emprestou mais dinheiro para os reis e para os líderes sacerdotes católicos do que os judeus. O que se fez durante a história? Durante todos esses 19 séculos, os judeus emprestavam dinheiro para as comunidades não judaicas ou para os líderes, os reis, os nobres, e logo deviam tanto aos judeus que começava a persegui-los. Se você destrói o seu credor, você não deve mais nada para ninguém. Isso foi assim constantemente na história. Além do aspecto espiritual que a gente vê sobre as promessas de Deus, tem esse aspecto financeiro e tem o próprio aspecto de ser autêntico na sua cultura dentro de uma outra cultura. Uhum. Isso incomoda um pouco também. Verdade. Outra coisa importante, dentro das promessas, das profecias a respeito dos judeus, nós vamos ver, por exemplo, a primeira profecia mais claramente, vamos dizer assim, quase chegando na Terra Prometida, foi em Deuteronômio capítulo 4. Deuteronômio fala disso várias vezes. Livro de profeta Isaías, quase que todo fala sobre a diáspora judaica. Jeremias também vai falar, é claro. Mas vamos pegar Deuteronômio 4, lá pelo verso 27, Deus diz assim, olha, quando você entrar na terra, quando vocês me abandonarem, se virem aos outros deuses, então vocês serão espalhados em todas as nações, vão sofrer e um dia voltarão para casa. Interessante, Deuteronômio capítulo 8, eu não quero trazer uma polêmica, mas vou deixar uma coisa aqui. Deuteronômio capítulo 28, quer dizer, foi escrito para a nação judaica. Nós pregamos aquelas profecias, né? Vai emprestar para as nações, não será cauda, mas isso não foi escrito para cristão, para nós cristãos brasileiros gentis. Nós pegamos profecias porque muitas coisas que Deus falou para os judeus alcançou a gente em Cristo, não é verdade? Mas quando fala sobre ser perseguido, espalhado, ele está falando da nação judaica. Depois em casa você confere isso lá. Então os judeus, pastor, se houver ao mesmo tempo que ficaram recebendo
as promessas de ser abençoados financeiramente, ser os melhores em tudo que eles entraram a fazer. O direito hoje internacional, o direito, os juízes, advogados, devem muito aos judeus. Os grandes juristas da história, os judeus estavam no meio. Algumas reformas da Constituição americana, que é única, né? A Constituição americana, baseada no Thomas Jefferson, Benjamin Franklin e o George Washington, em 2 anos antes da Revolução Francesa, 1787, é a única. Toda a Constituição. Toda Constituição no mundo ocidental. Não tem jeito de falar que você, mesmo que você não creia em Deus, mesmo que você for de alguma tendência árabe ou muçulmana, se você nasceu e cresceu no mundo ocidental, você está sob a influência. Você tem influência judaica cristã. É verdade. Não tem jeito. Mas deu para entender o que eu quis dizer? Ao mesmo tempo, os judeus receberam as bênçãos e as maldições onde estavam. Ao mesmo tempo, nos 19 séculos. Deus falou, vocês, por exemplo... Vamos chegar num raciocínio, então. O fato deles manterem a sua cultura, de serem autênticos na sua cultura, isso incomoda as outras culturas. Verdade. O fator social aí. O fato de dominarem economicamente. Até uma coisa falsa que diz que todo judeu é rico, não tem. Não, não é verdade. Israel, é uma minoria. Os judeus ortodoxos são pobres, moram em bairros pobres, aqueles que andam com terno preto. E durante a diáspora sempre foi uma minoria que era rica, sempre foi uma minoria. Muitos eram. Na época do iluminismo na Europa. Eles acham que o judeu é o pai do capitalismo e que todo judeu é rico. O problema é que, entre os ricos, sempre os judeus estiveram lá. Os grandes bancos, família Rothschild, sempre foram judeus. Primeira estrada de ferro, rodovia criada no Brasil, na época do Dom Pedro II, capital judaico. Não, era uma minoria. Era minoria. Os ricos eram minoria. O problema. Pensa bem hoje, nós temos 14 milhões de judeus no mundo hoje. Israel é o milésimo menor país do mundo, centésimo menor, milésimo da população mundial de judeus em Israel e domina a economia mundial igual domina. Interessante isso. É a centésima nação em população e milésima... Em tamanho. Um milésimo da população e centésimo em tamanho. Tamanho de Sergipe, né? Não tem jeito. Um terço de todas as resoluções do Conselho de Segurança da ONU são a respeito de Israel. E quase todas contra Israel. 90%. Imagina, não tem como. Israel incomoda o mundo o tempo todo. Tanto pelas perseguições que sofreram, mas principalmente por causa do domínio cultural e econômico onde vieram. Século XIX, só para dar um pulão aí, os judeus europeus, americanos nem se fala, eles tinham toda a liberdade de viver lá nos Estados Unidos. Mas o judeu na Europa, que foi chamado grande a época do revisionismo do judaísmo e ao mesmo tempo pós-Revolução Francesa, se preocupou no conceito de cidadania, de respeitar as diferenças culturais, né, no mundo civil, no mundo jurídico. Os judeus se encaixaram nisso. Mas incomodava todas as nações, até que o Hitler fez o que fez. É muita coisa para contar. Há o apoio judaico no iluminismo, na... Eu sei que existem vários filósofos judeus, né? Alguns iluministas, outros não. Spinoza, por exemplo. Mas há influência do pensamento iluminista, há influência do judaísmo na questão da formação da racionalidade da cultura filosófica a partir do iluminismo? Se tem alguma... Ok, essa pergunta eu vou tentar dizer ela de duas formas. Que a Revolução Francesa é um marco. Ok. Né? Igualdade, fraternidade e liberdade. É o marco da República. É o marco da cultura da democracia. Isso, da liberdade civil. Há influência judaica nisso ou não? Ok. A influência judaica, notoriamente falando do judeu no iluminismo, não é caracterizada. Só que esses homens do século XVII, XVIII, Rousseau, Voltaire... Leram os judeus. Exatamente. Se basearam em todos os gregos judeus, mas principalmente judeus. Mas, por exemplo, os judeus do iluminismo, que é a segunda parte, o que eles fizeram, eles abraçaram as ideias na Europa, porque acharam que ali, nessa nova forma de respeitar a liberdade das pessoas, que o iluminismo é marcado por isso, né? Principalmente. O iluminismo vai lutar contra o judaísmo e o cristianismo. Voltaire chegou a dizer que ia fazer uma cruzada para fechar todas as instituições religiosas do mundo, pela razão, pela explicação intelectual sobre os fenômenos da vida. Então, os judeus esperavam... Mas os judeus esperavam que no iluminismo fosse achar uma resposta para eles poderem viver livremente nas nações, e não adiantou. Os iluministas falaram, sabe o que eles falaram? O antigo regime, ancien régime, como eles falaram,
O antigo regime era a sociedade humana antes do iluminismo. Falou assim, todos os problemas da sociedade humana vinham dos judeus, que deu origem aos árabes e principalmente aos cristãos europeus. Então os judeus falaram, puxa vida, não tem jeito para nós. Sim, nós somos a raiz, né? É. Mas é interessante também, né, para os telespectadores entenderem, que nem todo judeu é religioso. Ah, verdade. Principalmente existe hoje. Uma grande população em Tel Aviv, que são judeus ateus. É. Dizem, as estatísticas tentam mostrar, mais de 50% não crê mais em Deus, principalmente pós Holocausto, pós Segunda Guerra Mundial. Né? A decepção com a humanidade e com Deus. Com tabela com Deus. É verdade, verdade. Quer dizer que em Israel chega a esse... Dizem algumas pesquisas que sim. Eu andei estudando isso há muitos anos atrás, né? Eles respeitam a cultura, tudo, mas não respeitam os mandamentos. É. Mas a lei e a forma do Knesset, governar, é baseada no Velho Testamento. Muitas coisas da Constituição Judaica hoje é baseada em toda a estrutura. Às vezes você lê Provérbios, multidão de conselheiros, está lá escrito, é como eles procuram. Por isso é parlamentar, não é presidencialista. Por isso é o único Estado democrático em todo o Oriente Médio. Né? Não tem, por exemplo, você não consegue achar um país árabe onde o judeu é respeitado como cidadão. E lá em Israel, 16% do eleitorado é árabe, dentro de Israel. Os árabes israelitas são inúmeros, né? É. E são respeitados. Mais de... Nós mesmo compramos. 1.800.000. Né? É, vale verdade. Árabe, mas olha só, no parlamento hebraico, né, no Knesset, eles falam hebraico, inglês e árabe. Pouquíssimas pessoas pessoal, sabem disso. A gente compra dos árabes lá, os árabes israelenses são muito engraçados, são gente boa também. São bons para vender também. São bons para vender, você tem que ser esperto. Então, nós cristãos, nós falamos muito sobre judeus, mas não quer dizer que nós não amamos os muçulmanos. Porque nem todos são árabes, né? todo muçulmano. O pessoal confunde árabe com muçulmano. Né? É, mas virou um sinônimo mesmo. Virou, né? Islâmico, árabe, muçulmano. É, virou. Mas, na verdade, os povos do mundo sempre lutaram uns contra os outros, sempre. Então, nós cristãos, de fato, amamos todo mundo. Quando eu falo com as pessoas, vamos orar pelos jihadistas, vamos orar pelo Estado Islâmico, para Deus ter misericórdia, a gente quase bate na gente e fala, que isso, orar para aqueles assassinos? Não, Jesus morreu por eles. Missionários cristãos lá. Nós amamos, né? Amamos, sim. O cristianismo é o ápice de Deus na história. É verdade. Jesus vem e ele muda a maneira judaica de cristal, de pensar. Ele fala, ele interioriza. É verdade. Ele fala assim, ame os seus inimigos. Ninguém jamais tinha dito isso. É verdade. Tremendo. Né? Sócrates chegou perto, né? Conheça a ti mesmo, falou da virtude, da bondade. Mas Sócrates nunca falou, dê a outra face, ame o seu inimigo. É verdade. Quer ser o maior? Lava os pés do outro. Quer dizer, ele vem na contramão da história, numa contracultura total, e nós cristãos somos a contracultura do mundo. É. Nós não deveríamos ser a cultura, mas sempre a contracultura. E ele, judeu... Nós somos contra a corrupção, nós somos contra tudo que esse mundo tem. Né? E ele, próprio Deus, filho de Deus, morreu pelos nossos pecados. Ninguém fez isso na história. Que religião? Eu não creio numa religião. A gente tem essa forma de dizer, culturalmente falando... Mas nós cremos no Filho de Deus que veio morrer pelo nosso pecado. Professor Eduardo, faz uma... Como professor também, você também é pastor, teólogo, né? Faz uma oração aí para nós. Nós começamos lá no século IV, já fomos lá para a influência da Europa. Depois a gente vai voltar um pouco aqui para ver como foi a perseguição da Idade Média, né? Também dos judeus, para nós encerrarmos. Faz uma oração para a gente encerrar. No próximo programa, então, o professor Eduardo vai estar conosco aqui. Vamos encerrar com uma oração. Pode fazer, gente. Pai, nós queremos te agradecer, Senhor, porque o Senhor é Deus de todas as coisas, de todos os povos. E nós não queremos, de forma nenhuma, segregar ninguém, isolar ninguém do nosso coração. Como o pastor Silvério está falando, nós amamos o povo árabe, oramos pelo povo árabe. Eu e minha esposa e minha casa oramos pelo mundo islâmico, o mundo muçulmano, como oramos pelo judeu, como oramos pelo Brasil, por qualquer um. E pelo nosso país nessa hora também. Nós oramos, Senhor, e cremos no Senhor, em nome de Jesus, Pai. Amém, Senhor. Se esse pé termina aqui,
Nós vamos ter, a semana que vem, conosco aqui também o professor Eduardo, e ele está lançando esse livro. Nós vamos dar mais uma olhadinha para você comprar. Vai aonde ele estará pregando, que você vai ter. Ele, olha aí, olha aí, olha aí. Por que Israel incomoda tanto o mundo? Um abraço, Deus te abençoe. Paz.